2, 3 e... Olá, pessoas do YouTube! Tudo bem com vocês? Meu nome é Voz do Além. E eu sou o Felipe Áviles. Ano passado, o McDonald's lançou lá por dezembro, era finalzinho do ano já, não era? Eu acho que era. Ele lançou por edição limitada a piscininha de cheddar. Quero curtir essa piscininha aí, hein? Eu e Voz do Além, que não somos bobo nem nada, a gente trouxe aqui pra experimentar com vocês no canal. E o McDonald's viu que muita gente conseguiu comprar, muita gente não conseguiu comprar. Fez sucesso, o que ele fez? McDonald's resolveu lançar novamente a piscininha de cheddar e trouxe essa piscininha pra gente também por edição limitada. Na época, algumas pessoas na internet, até alguns baldocinhos comentaram nos comentários desse vídeo que existiam opções no mercado, que era assim, tinha umas parecenças, né, Voz do Além? É o baldocinho querendo trazer polêmica, E a gente querendo ama. Querendo polemizar. A gente ama, então dessa vez, o que, que a gente fez? A gente pegou esse gancho. Porque o que os baldocinhos falam, a gente leva em consideração, né, Voz Sempre. Do Além? Amo! Então a gente foi até o mercado pra achar uma possibilidade que se assemelhasse com a piscininha de cheddar. Dessa forma, hoje é dia de batalha nesse canal. Agora o pau vai torar! Eita, quero voz de locutor de UFC, vai. Hoje é dia de batalha nesse canal. Você vai encontrar duas... Não, aí tá parecendo de supermercado. É de UFC. Como que é do UFC? Hoje é dia de batalha nesse canal. Nós temos a piscininha de cheddar de um lado, do outro lado a Poleng, trazendo o seu molho club, sabe, o cheddar? Quem será que sairá campeão desse lugar? Eu já estou gaguejando porque eu sou péssimo fazendo isso. Agora o que a gente quer saber mesmo é o seguinte... Será que vale a pena? Vamos nessa! Cachorrada tá toda animada. Você tá ouvindo, Voz do Além? Quando a gente começa a gravar, eles querem participar. Não tem jeito. Assim. É, a gente fica feliz pelos cachorros do vizinho também querer fazer junto com a gente, isso vale a pena. E o galo, que eu também já escutei um galo aqui o tempo todo. Cantando fora de hora. Fora de hora. Ô, gente, galo lá nas minhas bandas, o galo canta é de madrugada, na hora de acordar. Não, é que o galo canta toda hora. Qualquer hora o galo tá cantando. Tem inclusive música dele no Spotify. Ah, mas dizem que quando o galo canta fora da hora, é porque tem alguma coisa acontecendo. Tem alguma coisa. Felipe, eu já tô muito preocupado. Lendas as urbanas. Não vem com lenda urbana pra cima de mim. Vamos passar isso. Pula. É o seguinte. Estamos aqui com os dois molhos. Como a gente falou pra vocês, da outra vez, eu acho que o molho da piscininha de cheddar continua... Piscininha, amor. Eu achei que você ia falar um negócio sério. Até negócio. Eu acho que a piscininha de cheddar tá o mesmo preço que tava antes. Eu lembro que a gente experimentou com vocês, a gente curtiu, gostou. Mas ela sozinha no delivery sai R$17,90, se eu não me engano. Sozinha no presencial. R$15,50. A gente na época achou que não valia a pena esse preço todo, né? Uhum. Que é um preção. Agora, se você incluir no combo, ela sai R$5,50 presencial e no delivery, como a gente pediu, ela sai por R$8. Então é uma coisa assim que compensa mais. E aí tá compensando mais. Né? A gente lembra que ela tem 100 gramas e é a piscininha de cheddar do Mac, molho sabor queijo cheddar. Do outro lado, a gente achou no mercado esse aqui, ó, que é o Clube do Molho Sabor Cheddar da Poleng. Ele custou, quer ver? R$10,99 e é um pote de 220 gramas. Então aqui a gente tem um de 100 gramas e aqui 220. A polêmica já começa aí. Agora, uma coisa que eu achei engraçado, porque aqui não vem escrito pra esquentar, mas veio gelado. Veio geladinho. Porque pede pra poder manter entre 1 a 10 graus e depois de aberto consumir imediatamente. Esse aqui já fala assim, ó, experimente aquecido por 1 minuto no micro-ondas. Mas eu acho que o do McDonald's também é pra aquecer. Então vão aquecer os dois, né? Vão aquecer os dois. Porque aí a gente tem uma aparência igual. Sim, porque não dá pra comer gelado, cheddar. Acho que você não sente nem o gosto direito. Ainda mais que ele vai fazer o lanche ficar gelado. Porque o que, que a gente fez? A gente pediu um duplo burger bacon. Eita! Que é aquele que tá nos clássicos, na promoção de 2 por R$19,90. A gente pediu um desse, porque aí Voz do Além vai experimentar metade com a piscininha, metade com o da Poleng, eu também metade com outro. Tá feliz, Voz do Além? Eu amo esse canal. Eu vou lá esquentar e a gente já volta, tá bom? Porque frio não dá pra poder comer, né? Não dá. Olha, vem até escrito aqui, ó, dica Clube do Molho. Remova a tampa, leve o pote ao micro-ondas por 1 minuto, misture e está pronto. Então nós vamos seguir essa dica aqui pro do McDonald's. Você não tem nada escrito não, do Mac? Será? Não vem não, ó. Não vinha não. Não tem nada escrito. Não vem. Mas deve ser pra esquentar também, gente. Porque senão você vai esfriar seu sanduíche. É, também se viesse quente, ia estragar o negócio rápido, né? Vai que a pessoa compra, mas é pra daqui a 2 dias. É verdade. Pra manter, né? É. Per amore, hai mai fatto niente solo. Per amore, hai sfidato il vento e un ladro.
Eu nem precisei deixar um minuto, porque o micro-ondas estava numa temperatura, numa potência alta. Então eu deixei... Qual é a potência alta do micro-ondas? É a potência que ele veio. Ele veio assim, eu senti que ela é alta, entendeu? Falei, nossa, tá com potência alta. E aí é isso. Aí eu deixei de 20 em 20 segundos. Eu ia colocando e ia parando pra ver também se não dava aquela crosta e acabava atrapalhando o gosto, sabe? Uhum. Devidamente guardadas as tampinhas, não se preocupem, porque depois o que, é que eu vou fazer? Vou lamber. Reciclagem. Não, primeiro eu lambo a tampa. Primeiro eu reciclo no estômago. Depois eu reciclo no lixo. Tá, porque não pode deixar perder. Tá. Esse é a piscininha de cheddar, ó. Gente, ela realmente... Lembra a voz do Alan que a gente achou parecido com a tinta suvinil? E parece, né? Parece a tinta suvinil que a gente tinha no nosso quarto, não é? Como é que é o nome da cor? Quentão. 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 E ele é bem assim, aquilo que a gente falou no outro vídeo, se você não assistiu, é o molho cheddar do McDonald's, mas não é esse cheddar que vem dentro do hambúrguer, porque o cheddar que vem dentro do hambúrguer, ele é mais... Ele é o fatiado. É o fatiado e não derrete todo também. É. Aqui tá o molho da Polenio. Olha que legal. Eu achei ele mais consistente ainda, ó. Mas ele tá quentinho também? Tá. Ó. Tá vendo? Eu achei ele mais consistente do que o outro. É uma consistência de catupiry, né? De requeijão, sabe? É, só que assim, é legal falar isso porque existem requeijões também, sabor cheddar. A gente foi atrás desse porque ele não é vendido como requeijão, ele é vendido como molho, entendeu? É diferente. Consegue distinguir? O requeijão, ele vai ser mais consistente ainda, eu acho. Ó, vou colocar os dois um do lado do outro, ó. Ai, que porra. Tá vendo? Os dois são consistentes, mas esse aqui da Polenga é mais pegajoso. Não é assim que fala? Pode ser. Entendeu? Aham, entendi. Então, o que a gente vai fazer primeiro? Vamos experimentar ele na negócia e depois a gente experimenta chuchando. Mas não vai ficar uma coisa na boca? O quê? Eu acho melhor experimentar direto no hambúrguer. Direto no hambúrguer? Eu acho melhor. Porque senão vai ficar uma coisa na boca. O que, que é a coisa na boca? Tipo um rancinho. Ah, do próprio cheddar. Sabe? Do próprio cheddar. Mas depois tem que experimentar ele sozinho. Você come puro. Você sempre come com outra coisa. Não, eu como assim, uma colherzinha? Uma colherzinha de xarope? Se eu tomo xarope, né, meu xarope? Eu falei, vai comparar agora. É igualzinho. Ué. E o drag? Pareceu o que eu falei, não pareceu? É o drag. Agora, como é que eu vou fazer isso aqui? Vou ter que comer. É, vai ter que comer, tá vendo? Como é que tu arranja não. Um jeito de fazer um negócio. Tem que comer, gente. Eu não queria, mas você viu, eu vou jogar fora, não pode. Posso escolher meu hambúrguer? Pode, mas é tudo igual. Não, os não dois é igual, são, não. Então, é igual, sim. Não. O hambúrguer, eu vou pela energia do hambúrguer. Não, duplo burger bacon, sim, dois. Sim, mas eu vou pela energia do hambúrguer. Só de eu chegar aqui, eu já percebo que eu quero esse, entendeu? Por que você quer esse? Por que você quer esse? Porque ele tá mais bonito. Você se importa? Tem um bacon ali aparecendo. Nossa, tá mais bonito mesmo. Tá mais bonito. Pode ficar, bobo. É tudo igual. Quem vê beleza, quem vê cara, não vê coração. Às vezes o meu vai estar mais gostoso. Vamos lá, então. O negócio aqui é pra chuchar, é não pra é? É pra chuchar. Toma tua Ai, parte. Ai, Jesus. Toma a minha. Vamos começar pela piscininha de chuchar. Chuchar que vocês falam em Minas, mas é o famoso mergulhar. É. É o mergulho do bom. Mas chuchar o povo conhece, não. Que belezura. Eita. Nossa, gente. Prazer. O respeito fica onde, hein? Não é pra comer tudo não, tá, Felipe? É uma mordida só, tá? Uhum. Você não vai querer acabar com tudo. Aí você comer um, eu vou ter que comer mais. Uhum, só comer. Meu Deus, só por tua culpa. Para de comer, senão eu vou ter que comer igual. É pra comer a minha metade desse, é nesse. Meu Deus, que isso? Gente, a sorte é que o Felipe não faz isso na rua. Que isso é uma vergonha na rua. Pelo amor de Deus. Três mordidas e você já acabou com a metade do hambúrguer. Ele não come o negócio, ele devora. Toma conta da sua vida. Ele tem um sabor muito forte de cheddar, não é? Tem sim. É lógico que no hambúrguer fica muito mais gostoso. É, eu achei que ele ia ficar com gosto de rancinho, como eu falei. Não fica. No céu da boca, não fica. Não fica. Mas mesmo assim, eu não acho que ele fica bom. Sozinho? Sozinho, não. Ah, não, sozinho, não. Mas... Só combina com hambúrguer. Não, mas eu... Pra fazer o bolo da cereja. Mas dá pra poder comer com batata frita, dá pra comer com nugget. Você sente que dá... Até com biscoito, água e sal, eu comia. É sério. Agora, vamos pro da Polenga, pra gente poder ver como vai ser essa sustância. Qual que é o seu? Qual que é o meu? O meu é esse aqui.
Mas você difícil. Vê que é ele é chupa, tá sabe vendo? Sabe no programa do Celso Portiolli, aquela piscina de maisena? Sabe que as pessoas têm que passar correndo? Sei. É tipo isso daqui. Ele é mais difícil de... Até ele é mais difícil. De afogar um negócio aqui. Ele fica menos escorrendo, né? Ele é mais denso. Você faz o hambúrguer de colher. Você não afoga o negócio. Você pega assim. Jesus! É o meu jeitinho. E vamos de polêmica? Vamos de polêmica. Eita, não acredito. Por quê? Vamos a um plot twist aqui. Parece que o jogo virou, não é mesmo? O que que acontece? Por que que a gente escolheu esse molho cheddar da Poleng? Porque muita gente tinha comentado e a gente também reparou que é o seguinte. Aqui atrás, na piscininha de cheddar do McDonald's, vem escrito. Fabricado em Poleng Indústrias Alimentícias. Então assim, os dois são da mesma fábrica. O que significa que é o mesmo? Não necessariamente. Não. Porque a gente tem aí a Copenhagen e eu acho que a Brasil Cacau, se eu não me engano, elas são da mesma indústria. Aí tem gente que fala assim, ah, compra o chocolate da Brasil Cacau em vez da Copenhagen. Não, gente. Pode ser na mesma fábrica, pode ter sido, mas tem composições diferentes. Assim como o molho de tomate Heinz, se você olha lá, também é fabricado por um outro, por um fabricante que tem uma marca que tem um preço mais acessível. É por isso que eu digo, não é só porque é o mesmo artista que é a mesma arte. Entendeu? Como assim? É a mesma fábrica, é a mesma qualidade do processo, mas tanto os componentes quanto também o jeito de fabricar vai ser diferente, porque essa fábrica pode ter galpões diferentes, enfim, inúmeras coisas. Quando você olha atrás, os ingredientes são muito parecidos. É difícil de você conseguir ver se são os mesmos, porque eles estão em ordens diferentes. Enfim. O que que a gente pode falar pelos ingredientes é o mesmo molho. É o mesmo molho. Pelos ingredientes, pela fabricação. Agora, pelo sabor, o que eu posso dizer é que eu não sei se é por questão de armazenamento, se talvez aqui, como fica no mercado mais tempo, talvez coloquem alguma coisa, não sei. Esse molho da piscininha de cheddar tem um sabor mais forte. É, e como a ordem é alterada, por exemplo, podem ter os mesmos ingredientes, mas pode ser que um ingrediente Será? Aqui seja mais do que aquele. Será? Pode, porque a quantidade. É a quantidade. Porque não tem aquela coisa de que a ordem de como vem escrito é o que se utiliza mais? Ah, é? Por exemplo, se a água vem primeiro, é porque o que é mais utilizado aqui é água. Mentira. Gente, isso é fake meme? Não, isso aí eu vou pesquisar. Ou é um negócio... Eu achei interessante. Mas é... Como que eu coloco? Ingredientes. É a ordem? A lista de ingredientes deve estar em ordem decrescente. Isto é, o primeiro ingrediente é aquele que está em maior quantidade no produto e o último em menor quantidade. Viu? Voz do além. Gente, que legal. Legal isso. De acordo com a Anvisa, toda embalagem... Tô indo em outra fonte pra saber se não foi a voz do Alan que escreveu aqui no Wikipedia. De acordo com a Anvisa, toda embalagem deve possuir a lista de condimentos em ordem decrescente. Ou seja, o primeiro ingrediente é aquele que está em maior quantidade e o último em menor. Ah, então eu não tô doido. Porque eu tô sim. Esse aqui, gente, tem um sabor... A piscininha de cheddar tem um sabor mais piscininha, forte. Piscininha, amor. Piscininha, amor. A piscininha de gelo, ela tem um sabor mais forte do que o molho da Poleng. Você concorda comigo? Tem um sabor mais forte. Gente. Além de, como vocês viram, ela ser mais... Ela é densa, mas ela não é tão densa quanto essa. Mas eu acredito que agora, sabendo essa questão dos ingredientes de ordem decrescente que vem em relação à quantidade, podem ser os mesmos ingredientes, mas feitos de maneira diferente. Sim. Então, eu acho o seguinte. Pelo preço, esse aqui sai mais em conta. Ele sai 10 e pouco, quase 11 reais, 220 gramas. Esse aqui, se você comprar com o lanche presencial, 5,50, se você comprar separado, 8 e pouco. Ô, gente, ficou mais gostoso com o hambúrguer. É, ficou mais gostoso. Ficou. Temos que ser reais aqui. Temos que ser reais. Então, assim, na batalha, o que eu diria é o seguinte. Pra mim, o vencedor é a piscininha de cheddar. Só que é óbvio que quando acabar a piscininha de cheddar, a gente tem uma opção no mercado muito boa pra poder tentar fazer uma coisa parecida. Com certeza. Né? Iguale, iguale? Não. Parim, parim? Parim, parim, não. Mas tem a parecença. Então é isso, né, Voz do Além? É isso. Acho que deu pra poder entender, né, gente? Deu. Depois de toda essa tour, piscininha de cheddar tem um lugar especial, Poleng. Tem um segundo lugar especial, o coração cabe tanta coisa, cabe, né? Cabe, é igual coração de mãe. Bom, mas o McDonald's podia deixar isso aqui. Vai embora, não, gente. É isso, Voz do Além. É isso. A gente vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado desse vídeo, que a gente tenha tirado essas dúvidas. Você já deixa aí embaixo, você experimentou o cheddar do McDonald's? Você já experimentou o cheddar, o molho cheddar da Poleng? Coloca aí, o que você acha melhor? Qual que é o vencedor da tua batalha? Um beijo, até a próxima. Beijo, gente. Valeu. Agora a gente tem que consumir
é isso aqui rápido, porque já abriu, já chuchou o hambúrguer e não pode negociar. Não, mas você falou que vai comer até com biscoito de água e sal. Ah, mas então, é isso que eu tô falando. Eu tô trazendo uma proposta nova. Não tem hambúrguer ali no armário, tem biscoito de água e sal. Vamos no biscoito de água e sal, meu filho.